Já faz muito tempo desde que eu fiz minha última trade no Blox Fruits. E para fazer trade de uma forma diferente, eu decidi pegar todas as frutas do Blox Fruits e colocar em uma roleta aleatória. E a fruta que acabar caindo nessa roleta, a gente vai ter que tentar fazer a melhor trade possível. Mas antes disso, deixa a gente falar aqui com o nosso queridíssimo Ziolis para ver qual fruta ele consegue nos entregar. E acabou sendo uma Ice. Não é lá grande coisa, mas eu acho que para fazer trade, ela seria uma boa fruta. Nessa lista com quase todas as frutas, a única fruta que falta é a Dragon, porém não tem como mais comprar ela com Robux. Por esse motivo, eu acabei tirando ela da lista e não tô nem acreditando. A gente conseguiu pegar uma Ice. A fruta que a gente conseguiu com a ADM foi a mesma fruta que acabou caindo na roleta. E como eu falei, a fruta Ice é uma boa fruta pra gente acabar fazendo trade, porque ela é logia e também serve pra PVP. Eu só não sei o que as pessoas vão acabar oferecendo por uma Ice permanente. Eu não sei se vai ser possível, mas eu vou tentar pegar alguma fruta mítica fazendo essa trade. Robux está muito caro e você está procurando Robux mais barato? Na Spectrobux você encontra Robux e Game Pass com os melhores preços e avaliações do mercado, tendo Game Pass de todos os jogos e uma comunidade para você interagir. Entre agora no Discord e garanta seu Robux. Link na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. E essa daqui é a parte que mais dói no meu bolso, porque a gente vai ter que gastar 750 Robux para conseguir comprar a fruta. E para ser bem sincero com vocês, ainda bem que caiu na Ice, porque ela é uma boa fruta e não custa tão caro assim. Eu tava com medo de, sei lá, cair uma fruta mítica, que aí sim a gente ia gastar muito Robux. Mas agora deixa eu ir lá pro segundo e terceiro mundo, saber o que as pessoas vão oferecer, porque aqui no primeiro mundo não tem como fazer trade. Quer participar de um sorteio de Robux e Game Pass? Entre agora no Discord da Spectrobux. Na primeira tentativa só tem um rapaz aqui e eu acho que ele não está muito interessado em fazer trade. Depois de um tempo, consegui entrar no primeiro servidor que alguém queira fazer uma trade. Agora, se ele vai querer entregar uma fruta interessante, eu já não sei. O cara quer a fruta de graça? Não, de graça não dá. De graça eu não consigo, infelizmente. Só que o level dele é 853, então acho que ele não vai ter fruta boa o suficiente para fazer trade. Acho que a melhor escolha que eu posso fazer agora é ir lá pro terceiro mundo para fazer a trade, já que o pessoal aqui no segundo mundo ou vai estar interessado em tirar PVP. Finalmente, depois de muito tempo, alguém apareceu para fazer uma trade e o cara já colocou uma Doug. É interessante, mas eu acho que tem como melhorar. Caraca, uma máxima Venom, uma Mamute, até agora tá interessante. Se ele quiser tudo isso por uma Ice permanente, eu acho que vale a pena. Três frutas míticas e uma Buda ainda. Eu vou colocar pra aceitar, só que eu não sei se ele realmente vai querer ou não. E ele acabou cancelando. Eu imaginava, mas no fundo, eu até que queria que ele fizesse essa trade. Eu nem preciso tanto das frutas assim, mas a gente conseguiria uma Venom a mais, uma Mamute a mais. Veio outra pessoa pra fazer a trade. Eu não sei se vai fazer a mesma proposta de antes. Já colocou uma Leopardo, é uma fruta interessante. Só que somente essas três frutas, eu não sei se é o suficiente. Apesar de eu gostar muito da Leopardo, eu não sei se ela vale tudo isso. Ele acabou tirando a fruta da pata. E pra ser bem sincero com vocês, somente essas três frutas, eu acho que não vale tanta pena assim. A Leopardo até que é uma fruta realmente muito boa. E é uma das frutas mais caras do jogo. Porém, eu não sei se vale a pena por uma Ice permanente. Eu vou ver se eu consigo uma trade melhor. Aparentemente, o carinha aqui quer fazer uma trade comigo. Não sei se a gente vai conseguir entrar em uma negociação muito boa, mas eu vou tentar pra saber o que ele acaba oferecendo. Uma Venom, uma Shadow. Dessa vez ele nem sequer colocou a Doug. Se ele colocar a Doug, fica um pouco interessante. Não é nem que esteja ruim, mas eu acho que dá pra melhorar. Ele tá realmente querendo fazer essa trade, só que eu não sei se eu vou acabar aceitando. Talvez seja interessante, porque eu não tenho tanta fruta Buda assim. E por incrível que pareça, a Buda eu acabo utilizando muito ela pra trade. Só que eu também queria uma Rumble pra conseguir fazer ainda mais trade ou até mesmo vídeo pra vocês. Só que a proposta dele não está ruim. Eu só não sei se tem como melhorar. Talvez eu troque essa Venom por uma Rumble. Eu sei que a Venom vale bem mais do que uma Rumble, mas a Rumble, ela seria mais interessante pra eu trazer vídeo pra vocês. Se ele quiser colocar no lugar da Shadow, também é interessante, porque eu já tenho três Shadows, então dá pra fazer essa troca. Assim, eu tô achando interessante, e eu acho que os dois saem ganhando. E pra fazer ainda melhor, eu não vou comprar outra Ice permanente. Eu vou girar a fruta na roleta novamente, pra saber qual fruta vai acabar caindo. Ué, dessa vez ele tirou as duas frutas? Eu não entendi. Não, eu quero a Buda. Já colocou três frutas e a Buda. Eu não tô entendendo agora a troca dele. Ele acabou tirando a Buda por algum motivo. Eu quero a Buda também. Eu expliquei pra ele, ele acabou trocando a Shadow por uma Buda e agora sim, a gente vai conseguir fazer a trade. Eu só não sei se ele realmente vai acabar aceitando até o final, porque da última vez ele acabou pulando e dessa vez ele realmente aceitou. Eu não sei se foi a melhor troca de todas, mas eu acho que foi a melhor troca até hoje que eu acabei conseguindo. Eu consegui uma Mamute, uma Venom, uma Rumble e uma Buda. Eu não sei se um Ice permanente vale tudo isso, mas eu acho que essa troca aqui valeu muito a pena. Eu espero realmente que eu não tenha feito uma troca tão ruim
assim. Porque normalmente toda vez que eu faço troca, vocês sempre comentam que eu fiz a pior troca de todas e que dava pra eu conseguir uma fruta muito melhor. Só que dessa vez eu não me arrependo nem um pouco de ter feito essa troca aqui. Até porque as frutas que eu acabei conseguindo foram frutas que eu vou acabar utilizando. Talvez a única fruta que eu tente conseguir agora seria uma T-Rex, porque eu tenho apenas uma e seria interessante pra eu conseguir trazer vídeo pra vocês. E qual será a segunda fruta que a gente vai ter que comprar pra fazer uma trade? E dessa vez acabou caindo na fruta Sand, fruta da areia. Só reparei agora que nem eu mesmo tenho a fruta da areia comprada com Robux. Ela é mais cara do que a fruta Ice, porém eu não sei se em valor de trade ela acaba valendo um pouco mais. Por algum motivo eu acho que ele tá querendo fazer alguma troca comigo, eu só não sei o que seria. Ele tá querendo uma massa, uma Shadow, e eu vou oferecer o quê? Eu não tenho o que oferecer pra ele. Eu não tenho mais nenhuma fruta permanente pra acabar trocando aqui por ele. O que eu poderia ainda colocar aqui seria uma Control, mas ele já não tem espaço suficiente. Uma Leopardo. A Leopardo é a única coisa que eu posso oferecer, e eu só posso oferecer apenas uma, porque se eu oferecer mais do que isso, vai acabar doendo no meu bolso. Eu acho que não tem nenhuma troca aqui que acaba me favorecendo. Não é nem que a fruta seja ruim, eu só não tenho o que oferecer. Eu tava esperando ele responder e eu acabei não vendo, mas ele pediu uma Game Pass. E eu não tenho nenhuma Game Pass pra acabar comprando. Na verdade, eu não tenho nenhuma Game Pass aqui no meu inventário. Eu posso tentar comprar uma Game Pass mais barata que eu conseguir, uma dobro de drop, um barco rápido, que são as mais baratas que a gente consegue. E em troca disso, a gente consegue todas essas frutas. Sai ainda mais barato do que a fruta Sand, a fruta da areia. Perguntei pra ele se o barco rápido vai acabar servindo, e se servir, sai mais barato do que a fruta da areia, e talvez a gente consiga uma proposta realmente muito boa. Porque pra conseguir a Game Pass, ele tá colocando todas as frutas que ele tem. Não sei se todas, porque talvez se ele tivesse uma Dragon aí, seria interessante. Mas eu acho que agora, por enquanto, ele tá colocando a melhor proposta que ele consegue. Ele acabou falando que pode, então por esse motivo eu vou acabar comprando o barco rápido. O único problema é que eu não tenho Robux suficiente pra comprar isso agora, então ele vai ter que acabar esperando um pouco. Já coloquei Robux e agora sim a gente consegue comprar barco rápido. Novamente vai doer no bolso, porém comparado à fruta da areia, isso daqui vai sair bem mais barato. Eu perguntei se ele tinha fruta T-Rex, ele falou que não. Só que eu acho que a trade ainda tá muito interessante pra gente acabar fazendo. Só que o que eu realmente queria era uma fruta da T-Rex. A trade até está interessante e boa, só que eu pedi pra ele colocar um pouco mais de fruta pra ver se eu consigo alguma coisa a mais. Já comprei o barco rápido aqui, já coloquei pra troca e por algum motivo não é o suficiente pra fazer a trade. Alguma coisa aconteceu que eu não tô conseguindo fazer a trade. Tá bugando alguma coisa aqui e tá falando que o valor da diferença tá sendo muito grande. Por algum motivo acabou bugando aqui. Eu vou tentar fazer a trade novamente e simplesmente não estava indo com o barco rápido. Eu espero que dessa vez vá. Tá dando uma diferença de valor, só que eu não sei por qual motivo tá dando essa diferença. A diferença tá muito alta. Talvez seja interessante ele acabar tirando a Fênix aqui, pra que aí sim a gente consiga fazer a trade. E vou ter que acabar colocando algumas frutas aqui também pra fazer a trade, mas até que vai ser interessante, porque a Blizzard eu não acabo utilizando, e o portal, a fruta do portal, eu tenho ela com Robux. Já a Fênix eu não tenho, e é uma das frutas que eu acabo utilizando pra fazer vídeo. Não sei se todas as minhas trocas de hoje foram as mais interessantes, mas a gente conseguiu bastante fruta boa. A gente conseguiu uma Venom, uma Shadow, uma Dog, uma Mamute, uma Fênix, uma Rumble e uma fruta do som. Eu acho que todas essas frutas são frutas muito boas, principalmente pelo que a gente acabou oferecendo. Eu acho que uma T-Rex iria me ajudar um pouco mais. Caso a gente conseguisse uma Kitsune, seria muito melhor. Porém, eu não acho que a troca foi tão ruim assim. Mas comentem aí o que vocês acabaram achando dessa trade. Se valeu realmente a pena ou se eu acabei fazendo alguma coisa errada.